informação, tá, meu querido professor, sobre o Celtic. Mas tu tá falando isso na mídia? Mas é minha opinião, caramba! Então, não. Tem que ter cabelo no peito. Aqui o bicho pega, vai. Olha, cobra. Ei, som, ei. Vamos aumentar esse volume, vamos baixar essa trilha. Vamos chegando, que hoje é dia 12 de janeiro, está começando Redação Pachola, com muita alegria, com muito entusiasmo. Espero que vocês estejam todos muito bem. Para nós, nesse momento tá chegando uma alegria. Nesse momento tá chegando uma galera aí para acompanhar o nosso programa Redação Pachola desse dia 12 de janeiro. Nós estamos ao vivo no nosso canal do YouTube, também no aplicativo Rádio Pachola. Você pode baixar no Google Store para o seu Android. Você pode também entrar, se você tiver iPhone, no radiopachola.net, e nós estamos também ao vivo na rede social Azul. E no Twitter e no Instagram, você pode nos seguir no arroba Rádio Pachola, mas pode seguir também os membros dessa bancada de hoje. Eu sou o LZF Macedo, estou ocorando enquanto César Valer está de férias em tá Punta acabando. Cana. Tá acabando. César Valer está em Punta Cana hoje. Última semana dele de férias. Depois é o passarinho que sai de férias. É, depois é o passarito. E tu sabe, Mário Godoy, vou já te dar essa boa tarde. Não, antes o passarito de é só final de fevereiro, irmão. Eu acho. Não, é semana que vem. É. Ah, então tá. Passarinho sai semana que vem. E aí, olha só, cara. Essas duas semanas iniciais de janeiro, eu tô ancorando Redação Pachola. Porque César Valer está de férias. Aí na próxima semana, Passarinho sai de férias, eu vou ancorar o Papo Pachola. Então eu vou sair do Redação, vou pro Papo. Eu sou oficialmente a Ana Furtado da Rádio Pachola. Ou André Marques. Estou aqui para apresentar os programas quando não tem âncora. Basicamente isso. Ai, galera, que loucura. Você pode ser membro aqui da Rádio Pachola também. Aliás, antes de falar dos membros, quero falar dos outros membros da bancada. Você pode seguir o Segue o Tainã, o Aquele Mário e Matheus Dalpiazzi. Eu vou falar com ele, nosso querido convidado Segue aí. Do dia de hoje, tá certo? E você pode ser membro também aqui da Rádio Pachola. Você pode ser membro gauchão, Copa do Brasil e Libertadores, muitas vantagens. Esse ano a gente vai querer fazer muita, muita coisa legal, mesmo para os nossos membros, tá? Inclusive, coloquei um formulário lá no grupo dos membros e a galera começou a responder e estamos analisando friamente tudo que está sendo colocado lá naquele formulário, justamente para melhorar o nosso serviço para os membros que tanto nos apoiam, que tanto nos valorizam. A gente quer valorizar de volta e a gente só consegue fazer esse programa graças à tua audiência, graças aos nossos membros e graças aos nossos apoiadores. Pega tua máscara e vem conhecer o primeiro Food Hall de Canoas. Seguindo todos os protocolos de segurança, como distanciamento das mesas, álcool em gel e capacidade reduzida, o Hub 23 é um lugar muito massa pra você tomar uma cervejinha e curtir uma gastronomia muito legal com marcas tradicionais. Pra saber mais, vai lá no Instagram e segue @Hub23 Food Hall. É muito legal lá, tem Maria Coxinha, tem Cachorro do Bigode, tem Mr. X, é pet friendly, você pode fazer piquenique lá também. É muito legal lá, o Hub 23 Food Hall em Canoas. Também você pode seguir outro apoiador nosso, que é o Gremista Historiador, mas não no arroba Gremista Historiador, porque esse ele deu uma desativada por tempo indeterminado. Mas você pode seguir o Gremista Historiador Camisas, que é só com camisas históricas do Grêmio. Você que é gremista, vai lá, segue arroba Gremista Historiador Camisas. Ele posta a foto da camisa, o jogador usando, e conta a história da camisa. Então tem muitas camisas históricas lá naquele Instagram. É muito legal tu conhecer as camisas do nosso tricolor, tá certo? Está conosco também a KTO.com. Um abraço lá pro Cássio e pra galera da KTO. KTO.com, te registra lá pra dar uma brincada e fazer os teus palpites. Quer saber mais? Chama lá no Insta da arroba KTO_Brasil. Se registra lá na KTO.com, coloca o código promocional Pachola. Você vai fazer o seu primeiro depósito. E aí você vai ganhar 20% em cima do valor desse primeiro depósito. Então tu botou Pachola lá, colocou 100 reais, vai ter 120 reais pra apostar, pra brincar. Vale muito, muito, muito a pena mesmo. E sabe quem mais tá com a gente? Olha só, está conosco sempre em casa. Quer comprar tua bebida preferida de maneira rápida, com economia, frete grátis, sem taxas e cancelamento de graça? Chegou a Sempre em Casa, o mais novo clube de assinatura da Ambev. Aqui embaixo tem um link especial da parceria com a Rádio Pachola, onde tu vai ganhar R$80 parcelado em 4 vezes de 20 para usar em produtos do site. E tem muita promoção rolando. Clica aqui no link da descrição e aproveita. É exclusivo para as regiões metropolitanas de Porto Alegre e também de São Paulo. Um abraço especial para as primeiras pessoas que chegaram aqui na nossa live: o Gui Natividade, Zeca Miglioranza. Ah, falou Zeca, até fiquei chateado. Porque
o nosso querido Zeca, né? Eu que sou gremista, mas também sou um grande simpatizante, gosto demais do São José aqui de Porto Alegre. Foi eliminado na copinha pro Botafogo agora nos pênaltis, cara. Tava passando na Sport TV, a gente tava assistindo aqui. Mas um abraço pro Zeca Miglioranza. Deixa eu ver quem mais tá aqui, ó. Daniela Tenfen, Ederson Fontoura, Leonardo Fiade, grande Leonardo Fiade, Madison Rodrigues, Leandro Lopes, Nitroman, Rodrigo Rodrigues, toda essa galera está conosco aqui na Rádio Pachola, no Redação Pachola, desde dia 12 de janeiro de 2022. E eu peço que você pegue o link e mande para todos os teus amigos. Vamos fazer essa live crescer bastante, que a gente tem muita coisa para conversar hoje, tá? Nesse momento temos 80 likes, 160 pessoas simultâneas. A gente quer chegar a 500 likes, essa é a nossa meta. Então eu preciso que tu agora, já de largada, deixa o teu like aí. Não te custa absolutamente nada, nos ajuda demais na divulgação do nosso trabalho, porque quanto mais você interage, quanto mais você comenta, quanto mais você deixa likes, mais a plataforma vai vendo que o nosso conteúdo é relevante e envia para mais pessoas. Então a tua participação é absolutamente crucial para nós por aqui. Muito boa tarde, Mário Godoy. Como é que tá, amigo? Tá bem? Boa tarde. Tô bem, eu já almocei. Ah, tu tava com fome, né? Tava, cara. Tava com fome. Quando eu fico com fome, eu fico irritado. Bastante irritado. Mas não, eu tô bem, tá tudo certo. Vamos lá. Tá desculpado por enquanto. Por enquanto tá desculpado. Mas tem que jogar. Tem que jogar. Vai ter que jogar muito. Ainda estamos machucados. Tá devendo muito. Perfeito. Tainan, como é que tá, amigo? Tudo bem? Boa tarde. É preciso perder pra aprender a valorizar. O ponta de fé. E aí, galera, como é que tamo? Tudo certo? Tamo tudo aí, certo. Né? Tu tá bem, meu? Cara, eu tô... Animado hoje? Tô animado. Tô meio dividido, porque eu não sei o que pensar, não sei como proceder pós-carta, porque aquilo foi uma carta, vamos ser sinceros, foi uma carta. Uma carta aberta. Uma carta aberta. Não sei o que pensar sobre esta carta, apenas sentir. E o que eu vou falar vai ser forte. Vai ser forte? Vai. A galera tem que ficar aqui, então. Fica. Perfeito. Está conosco também aqui o Matheus Dalpiazzi, ele que é comentarista da FGF TV, também participa lá na Rádio do São José, né? Como comentarista por lá também. Gremistaço, grande amigo meu também, inclusive de infância. Muito boa tarde, que coisa boa te ter por aqui, Matheus Dalpiazzi. Boa tarde, Luiz, Mário e Tainan. Que prazer poder estar aqui. Programa que eu sou assíduo ouvinte, desde que o Luiz começou a mandar pro geral, assim, ó, dá uma olhada. Comecei a acompanhar, comecei a gostar do programa, que eu gosto dessa ideia de redação, da gente falar das notícias, poder debater. Baita programa, muito feliz pela oportunidade. Já que o Tainan tá puxando o pagode, o tema hoje é: hoje sou tô dividido, sem saber o que fazer. Perfeito, perfeito. Veio bem demais agora, Matheus. Seria cômico se não fosse trágico. Maravilhoso. Seria cômico. Galera, estamos chegando a 100 likes nesse momento, tá? Eu preciso que vocês deem o like na nossa transmissão aqui. Eu não vou encher muito o saco de vocês, mas é muito importante que vocês nos ajudem, porque quanto mais vocês interagirem, quanto mais vocês deixarem o like, mais a gente vai poder divulgar o nosso trabalho para mais pessoas também. O que, que nós vamos conversar no Redação Pachola de hoje, tá? É o seguinte, não tem como fugir das desculpas de Douglas Costa. Então sim, vamos falar sobre isso, vamos dar a nossa opinião também sobre isso e queremos muito ler a tua opinião sobre isso. Além disso, Benítez foi apresentado hoje, ganhou a camisa de número 8. Jean-Pierre esfriou o negócio dele com o Atlético Paranaense. A gente tinha esses tempos até noticiado pelo Gabardo, né? O Gabardo tinha dado notícia de que tava quase tudo certo com o Atlético Paranaense, agora deu uma esfriada, a gente vai falar sobre isso. Também tem um clube grego querendo o Lucas Silva, isso aqui ficou pendente de ontem, e também uma proposta que chegou pelo nosso centroavante Diego Turim. Tudo isso será discutido hoje no Redação Pachola, logo após o Tainan ler alguns comentários da galera, né, Tainan? O que, que tu acha? Lê uns comentários aí. Pode ser, vamos lá então. Sandra Aparecida da Costa Machado falou: não acredito nas desculpas do Douglas Costa, vai jogar a torcida contra a direção. Realmente, já fez isso. O Madison Rodrigues: pelo Instagram é fácil, quero ver em campo as atividades dele, se as atitudes dele mudam. E joga bola, tá certo, tá ok. Porque ele tá vivendo o sonho de todos os meninos que sonham em ser jogador de futebol e vestir a camisa do Grêmio. Ah, muito boa. O Rafa Orselli perguntou: quem é Luiz? Luiz sou eu. É que o Matheus Alpias, como ele me conhece há mais tempo, ele não me conhece por professor, ele me conhece por Luiz, né? Pode seguir aí, Tainan. É uma fraude. É, realmente. É uma fraude. O Gui Natividade: renegocia os valores a receber em 2022, mete gol no Grenada do Aterro e tá tudo certo. Não sei. Ah, mas galera, ele vai se puxar pra tentar isso. Vai ter que ser isso, muito hein? Mais do que isso aí, hein?
olha só, o é Gui na atividade... É obrigação, né? Claro. Isso é obrigação, né? O Gui na atividade colocou hashtag Farid no redação. Cara, eu já mandei mensagem, tá? Eu mandei uma mensagem, mandei um WhatsApp pro Farid. Aliás, eu mandei um WhatsApp pro número antigo do Farid. Aí eu assisti o flow que o Farid foi e ele, na hora que ele pegou e conversou com o celular dele assim, ó, pá, olha aqui, ó, todo mundo me liga porque vazou meu número daquela vez do Denis. E trocou. E aí eu troquei meu número. Eu, putz, daí eu consegui o número novo do Farid, é. Já mandei mensagem de novo. E ele respondeu? Não respondeu ainda. Tá, mas não é pra ele. Eu tenho o contato. Ih, tu eu tem o contato tenho... dele? Não, não é dele. Eu tenho o contato, é do cara da agenda. Ah. Ele que tem a agenda. Farid, cara, o Farid tá no outro patamar. Não adianta tu mandar mensagem pra ele. Que momento, hein, Farid? É, mas é isso aí. Mas Farid... Mas Godoy, né? É outro nível. Ah, é outro nível de contato. Não, ainda não é a mesma prateleira, tá quase. Nossos réis mortais, né? Farid, queremos você aqui, cara. E a audiência da Pachola te quer aqui também, Farid. Então, por favor, responda o WhatsApp e vem aqui na Rádio Pachola, Farid. Vai, Tainan, segue mais uns três aí, por favor. Vamos mais uns três, então. Cutelaria Forja de Efesto. Ainda espero a minha faca. Olha, eles botaram uma coisa forte aqui, ó. Texto mal pensado, palavras doces não era. Não adianta abrir mão de muita coisa e não valer nenhuma ala minuta de frango. Vai, eu comi uma de carne agora antes. E tava boa? É acebolado, bife acebolado. Tava boa? Pô! Absurdo. Pô, R$29,90. Não aguentei comer tudo. Mas R$29,90 numa... Eu não aguentei comer tudo. Achou caro? Pra duas pessoas, né? É, pra duas pessoas. Ah, tá. Ah, não, pra uma pessoa é pesado. Ô, meu, 15 pila? Tá bem justo. É que eu como por dois, né? Porque, né? Eu tô em fase de crescimento, vocês esquecem. Eu também. Cara, eu tô tentando me cuidar. Eu tô com 3 litros de água já tomado aqui, ó. Peguei aquela garrafinha de suco do Zafari, aquela. Botei de água agora, tô me cuidando também. Tá indo mais um comentário, por favor. Mais um comentário. Deixa eu ver aqui o do Flávio Roberto do Prado. Douglas Costa não joga mais em alto nível faz anos. Isso não vai mudar em 2022. É uma questão física. Mas será que não muda em 2022? Porque o nível do futebol brasileiro já é uma coisa diferente. E ainda a Série B... É, o nível de futebol é diferente. Mas o nível de gramado, o nível de exigência física... Exigência física, tem razão. É diferente. É verdade. Quero ver ele dar um pique lá em Tombos, lá contra a Tombense, e a bola aí retinho, quero ver. É, vai ser complicado, mas é o seguinte, gurizada, vou começar aqui com algumas atualizações de notícias do Grêmio, bem rápidas, antes da gente passar para as pautas principais do programa, tá certo? Primeira coisa que eu quero passar para vocês é a seguinte. Membro. Tem novo membro? Henrique Hall, bem-vindo ao Libertadores. Oh, mas eu acho até que o Henrique já era, cara. O Henrique foi aqui, e voltou. Ó. Voltou. Peraí, ele foi e tá voltando. Henrique Hall, muito obrigado por ser membro aqui da Rádio Pachola. A gente valoriza, agradece demais. E você... Vamos! Quem mais quiser ser membro, por favor, faça aí. Que vai valer muito a pena. Seja membro. Tá bom. É o seguinte, a atualização das notícias do Grêmio são essas aqui, ó. Vamos. Transição do Grêmio fez 4-2 no São José em jogo treino nesta manhã no CT. Ok. Elias fez 2, Pedro Lucas fez 1, Bitello fez 1. O time ainda saiu vencendo por 4-0 e depois tomou esses 2 gols. Essa foi o primeiro grande teste aí do transição que vai começar o gauchão. A princípio, no dia 26. Estava marcado pro dia 26, passou pro dia 22 e voltou agora pro dia 26 de janeiro a estreia do Grêmio contra o Caxias na Arena. Passa o time pra nós? Eu não tenho o time. No site do Grêmio não mostra? Não mostrou, não mostrou que eles nada. Não fizeram. O Grêmio não fez matéria sobre isso. Essa informação que eu peguei, que eu tô trazendo pra vocês, eu peguei do Rafael Pfeiffer e do César Cidade Dias. Sim. Então a gente só vai descobrir a escalação exata do Grêmio um pouquinho mais pra frente. O que eu sei, tá? Que o Grêmio vinha treinando com o Felipe e não com o Adriel no gol. Com o Felipe no gol, o Scheibig. O Scheibig. É. Na dupla de zaga era o Erickson e o Heitor, não o Emanuel. E na esquerda, pasmem, tinha não Guilherme Guedes, Thiago Rosa. Guilherme Guedes não vinha treinando como titular no transição. Bah, essas são as informações que eu tenho. É, tá? Eu super... Mas a gente vai descobrir essa escalação aí. Inclusive, se o Tainan puder... Tô indo atrás, pode deixar. Obrigado. Aí a gente vai passar a escalação exata do transição que jogou contra o São José hoje. Ó, o Grêmio postou há 39 minutos atrás os resultados, né? Sim. Mas no post não tem time. E a gente olha no site muitas vezes, né? O Grêmio.net, eles têm atualização também de notícias e não tem nada sobre esse jogo do transição de hoje. O que a gente sabe é que o elenco rodou, tá? Todos os jogadores do transição jogaram hoje. Então todos estiveram em campo. A gente só tem que saber agora quais foram os 11 iniciais. É, exatamente, tá?
Seguindo aqui nessas notícias, Grêmio pronto para encarar o Santa Cruz de Recife nos matas da Copa São Paulo. Tricolor busca vaga entre os 32 melhores na competição. Após a classificação como líder do seu grupo na disputa da Copa São Paulo, o Grêmio está focado no primeiro duelo pela fase eliminatória da 52ª Copa São Paulo de Futebol Júnior. Na tarde dessa terça-feira, no Caiçara Clube de Jaú, elenco sub-19 realizou o último treinamento antes de encarar o Santa Cruz pela segunda fase, às 5h15 de quarta, no estádio Zezinho Magalhães. Ou seja, hoje é dia de Grêmio, tá? Tem Grêmio na Copinha contra o Santa Cruz às 5h15 da tarde, todos de olho. Nós não estaremos ainda na transmissão disso, né? Vamos pensar ainda sobre como é que vai funcionar o Grêmio passando de fases, a gente vai conversar sobre isso, mas a gente aconselha demais que você acompanhe, porque vai passar no Sport TV. Então a gente tem que estar de olho sim nos guris, tem que ver quem é que está se destacando e quem é que vai conseguir, inclusive, contribuir no profissional, tá certo? E a terceira notícia rápida que eu quero passar para vocês, porque eu acho importante fazer essa atualização para todos, é que o Grêmio informa que Douglas Costa e Rodrigues são os únicos jogadores que confirmaram o teste positivo para Covid-19. Toca a ficha, toca a ficha. Eu não ia falar. Não, mas toca a ficha, toca a ficha, toca a ficha. Tá Covid-19 e é segue informação afastados. Oficial, pode falar. Tá. Campaz, Michel, Jonathan Robert, Vila Sante e Vitor Bobsin tiveram os testes negativos e voltam aos treinos hoje. Ou seja, Douglas Costa e Rodrigues seguem fora, só que fizeram a contraprova em todos os jogadores, né? Sim. E o Michel, o Campaz, o Jonathan Robert, o Vila Sante e o Vitor Bobsin negativaram na contraprova, ou seja, se apresentam hoje e voltam aos treinos, tá certo? Então essas são as notícias iniciais. Ah, tá movimentado, né, professor? É, essas aí tá são só pra gente atualizar a galera. Professor, tô com os sons iniciais aqui do grupo de transição. Por favor, saiu aí? Por favor. Saiu aqui no site do Grêmio Futebol Porto Alegrense. Acabei de mandar mensagem pro Faturi aqui. A escalação inicial é Adriel no gol, Felipe, Erickson, Emanuel e Thiago Rosa, tá. Jonathan Varela e Matheus Frizzo, Vini Paulista, Pedro Lucas e Rildo e Elias Manuel na frente. Perfeito. E como o professor falou, todos os jogadores jogaram. Perfeito. Então teve, ótimo, a troca dos dois goleiros de todos na posição. Tá. Começamos com o Adriel, mas temos o Adriel e o Felipe, são dois ótimos goleiros, né? E o Hugo. E o Hugo, é verdade. O Hugo que renovou o contrato. É, renovou e entrou hoje. E é o seguinte, Matheus Lopes, quero já começar contigo, que eu nem ia falar muito sobre isso, mas o Guilherme Guedes não começou jogando no transição, cara. Será que é só uma lenda? Cara, não... Não sei se vai ser uma lenda ou não, até eu tava vendo ontem o Redação e tava falando sobre isso, sobre quem é que pode começar a titular. E, cara, o Guilherme Guedes ainda não conseguiu desenvolver, ele não conseguiu demonstrar o suficiente no Grêmio pra gente poder ter uma confiança e dizer, tá, agora esse ano ele vai deslanchar, pegou o primeiro ano de maturidade. Não, não conseguiu. Aí ele vai pro transição. Cara, pode ser uma rodagem de elenco, pode ser um teste. Eu até tava observando na escalação o Rildo na esquerda, o Rildo tá voltando também de empréstimo. Estão estudando se o Rildo vai continuar pra série B ou se vão emprestar ele de novo. Então acho que é uma rodagem de testes. Mas para um evento inicial é no mínimo estranho. Sim. É no mínimo de desconfiar. Tá, mas nem no transição ele tá figurando. Eu acho que daqui a pouco vai começar uns times procurar ele e tal, querer saber mais. O Santos mais, andou querendo o Guilherme Guedes, né? Pois e é. Aí eu incitei essa discussãozinha inicial, nem precisamos abordar muito sobre isso, porque já foi discutido muito sobre o Guilherme Guedes, mas é muito porque tu é uma pessoa nova, assim, pra gente ouvir a opinião também, mas muito por tristeza, assim, sabe? Por esperar muito o Guilherme Guedes e perceber que nem no transição ele tá conseguindo se firmar muito, porque agora o Thiago Rosa me parece que toma a posição dele. E a gente falava muito que a gente começa o ano com três jogadores na posição, o Diogo Barbosa, o Nicolas e o Guedes, mas talvez o terceiro não seja o Guedes. Talvez o Thiago Rosa esteja à frente dele, sabe? Então isso tudo é muito complicado. Mas é o seguinte, gurizada, vamos passar para essa pauta principal do nosso programa, porque é necessário falar sobre isso. Não dá para fugir desse assunto. É o grande assunto. Inclusive, ontem o Passarinho fez um vídeo à meia-noite e postou aqui no canal da Rádio Pachola. Um abraço pro Passarinho. Grande Passar. Dizendo exatamente que era uma bomba, né? Porque realmente a gente tava querendo que o Douglas Costa se manifestasse, se manifestou. O Tainan pedia no microfone. Foi em postagem do Instagram, mas se manifestou, tá certo? Então, em carta, Douglas Costa pede desculpa por atitudes impulsivas e diz que ficará no Grêmio. Atacante reafirma que abriu mão de dinheiro para voltar ao clube e promete empenho na luta para tirar o clube da Série B. E é o seguinte, gurizada, é minha função aqui fazer a leitura do texto. Então eu vou fazer a leitura do texto, prestem muita atenção, porque daí a gente vai conversar sobre isso. E para aqueles que não viram ainda o texto, por favor, prestem muita atenção. Um abraço para quem está nos acompanhando também no aplicativo. Tira a trilha, tira a trilha. Douglas Costa, no Instagram, postou o seguinte.
Primeiramente, começo esse texto pedindo desculpas do fundo do meu coração à nação gremista. Como todo homem humilde e de caráter deve fazer quando reconhece que erra, por todas as minhas atitudes, e quero deixar claro que isso ficou no passado. Agi de forma impulsiva e acabei retribuindo ofensas a quem não merecia e a quem nem sabia o que se passava internamente. Isso me machucou muito, mas é passado também. Não vou nesse primeiro momento entrar no mérito da administração do Grêmio e a consequência de erros cometidos desde a minha vinda para cá. Isso fica para um segundo papo nosso. Além das sinceras desculpas, quero dizer que estive com meu empresário Júnior Mendonça e eu decidi que permanecerei no Grêmio e honrarei essa camisa, o contrato que assinei, abrindo mão de muitas coisas, e darei o meu sangue e a minha vida até que voltemos ao nosso lugar. E não digo somente a primeira divisão, e sim disputando títulos do Campeonato Gaúcho, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Libertadores e Mundial. Gostaria de reiterar que nunca pensei no lado financeiro para retornar ao Grêmio, mas já abri mão de muita coisa para estar aqui. Sou homem e gremista, e vamos juntos, eu e vocês, tirar o Grêmio dessa situação. Deixei bem claro ao presidente, através do meu agente, de que não jogarei em clube algum do Brasil que não seja o Grêmio, e não sairei para nenhum outro clube contra a minha vontade. No mais, desejo contar com o apoio de todos vocês, que me deem uma segunda oportunidade de demonstrar meu amor por esse time, camisa e torcida, e juntos vamos sair dessa, com muito trabalho e união. Conto com cada um de vocês e contem comigo também, pois darei o melhor de mim e podem me cobrar disso. Gostaria muito de estar em campo já amanhã treinando, mas como testei positivo para a Covid, devo me isolar e me cuidar. Em breve estarei recuperado e de volta com tudo aos treinos, porque é com muito trabalho que daremos a volta por cima. E, por favor, parem de escutar fake news. Douglas Costa, 2022. Essa é a carta, o pedido de desculpa de Douglas Costa, Mário Godoy. É, aquilo que o Tainan disse, né? Ao menos ele fez um post se retratando, né? Claro que a gente esperava, eu pelo menos esperava mais, esperava um vídeo mais elaborado, né? Porque, cara, quando tu fala em vídeo, tu consegue analisar mais as coisas, né? Expressão facial, o gaguejar, aquela coisa toda. Tu começa, tu faz uma análise um pouquinho mais profunda. Me parece que esse texto não foi escrito por assessoria. Me parece que foi feito por ele mesmo. Eu fico em cima do muro no sentido de... Eu sou gremista, cara, e esse cara veio da base, esse cara é prata da casa. Ele é gremista também. E aí tu fica naquela assim, pô, agora ele vai. Mas o outro lado é aquele, pô, ele tava no time do rebaixamento, ele manda tchauzinho no último jogo. Fica uma coisa confusa na cabeça, fica uma fica estranho, velho. E aí vim aqui no microfone agora falar pra esse monte de gente que tá aqui na live e mais as redes sociais... Tu ter uma opinião extremamente assertiva é muito difícil. O que eu vou falar aqui, cara, que é o meu post, inclusive, no meu Twitter ontem e no meu Instagram, que eu printei e botei no meu Insta, é que eu botei assim, cara, tá desculpado por hora. Ele tem que mostrar em campo, porque falar até papagaio fala, entendeu? Ele tem que mostrar em campo, cara. Ele tá muito no negativo com a torcida do Grêmio. Foram 7 para 8 meses, cara, sem apresentar nada. E quando eu digo nada, é que ele não chegou nem a 10%, velho. E pro jogador da qualidade dele, é nada. É muito pouco. Então, por hora, tá desculpado. Ele só vai ter que apresentar tudo que ele não conseguiu apresentar desde a chegada. E é muita coisa. E a Série B não é barbada, gurizada. Não é. Jogar num campo extremamente pesado, dia de chuva, é diferente. E isso que eu tô falando não é vacinar, isso que eu tô falando não é desculpinha. Cara, Série B, o bicho pega. Tu acha que a Tombense não quer pegar dois empates contra o Grêmio e talvez ganhar um jogo? O Grêmio já tomou goleada pra Napolina em 2005, cara. Então, assim, 2022 é um ano extremamente complicado pro Grêmio, dentro da temporada como um todo. Porque de cara já tem um gauchão que vai começar com transição. Pra mim já é um sinal de alerta. Porque em 2018 a gente achou que a gurizada da base ia longe. Não foi.
tiveram que os titulares voltar naquele Grenal pro Grêmio entrar em oitavo no mata-mata, em último. Entramos. Depois disso, o presidente Romildo e a comissão técnica não usou mais transição no Campeonato Gaúcho. Usou mescla, mas um time com 95% de gurizada da base, não. Então já no Gauchão já começa complicado pro Grêmio. E o Grêmio começa a Copa do Brasil desde o início. Viagens longas, jogos também complicados. Então assim, cara, a vida do Grêmio dentro da temporada 2022 é muito complicada. E arriscado, cara. Tu imagina o Douglas Costa jogar num dia de chuva num campo pesado e ter um estiramento muscular, velho. Pra ele, é 45 dias parado. E 45 dias parado é terrível pra ele. Então assim, desculpado por hora, vai ficar, quer ficar. Vamos lá, então, vamos investir mais algumas fichas, né? Na nossa torcida, nesse apoio. Mas, velho, a linha da crítica pesada vai ser muito tênue. Muito tênue. Qualquer deslize, a galera vai pegar, a torcida vai criticar. E outra, esse ano a torcida vai estar dentro do estádio, né? No princípio, a torcida vai estar dentro do estádio. A cobrança vai ser pesada. Matheus Dalpias, o que tu achou da carta do DC? Tu comprou essas desculpas? Ontem eu olhei a carta e logo em seguida apareceu também o post do Mário Godoy pra mim e eu compro muito essa ideia. Tipo, tá, ok, por hora tá, segue, faz seu trabalho aí, beleza. Só que tem várias coisas que a gente tem que pensar aqui. Enquanto o Douglas Costa, ele chega, ele tá mais pesado que eu. Fácil, tá muito pesado. Tu vê que a corrida dele é diferente. Tá, ele tem o tempo de readaptação, vinha de lesão, beleza, começou a jogar. Daqui a pouco começou a mostrar uma evolução no futebol, começou a fez o gol dele, começou a evoluir. Lesão de novo. O grande problema é que eu tô começando a suspeitar que o Douglas Costa tende, e eu tô falando que tende, eu tô falando que é, eu estou falando que tende a ser o maior delírio coletivo da história de contratações do futebol brasileiro. Porque ele chega no passado, ele é assunto quase mundial. Ah, o Douglas Costa, cara da Juventus, volta pro clube do coração dele. Ah, o Grêmio que já tem o Rafinha, o Grêmio que há pouco tempo foi campeão da América, montando um time para ser campeão brasileiro. E aí muita gente, ah, mas o Ronaldo no Corinthians. Cara, o Ronaldo chega muito pesado, muito acima, ninguém sabia como é que ia ser o Ronaldo no Corinthians e ele acaba cumprindo muito mais do que se imaginava. Agora, o Douglas Costa chega com uma premissa gigantesca pro Grêmio. Gigantesca. E aí ele não conseguiu entregar isso ainda. A gente tá esperando algo que a gente imagina sobre ele, que ele jogou no Bayern, que ele joga no começo na Juventus, que ele joga um tempo no Shakhtar, para essas três coisas. Mas ainda no Grêmio ele não correspondeu. Ele tem um nível técnico um pouco abaixo para desenvolver numa Série B? Tem, só que a Série B, como o Mário tava dizendo, ela é muito aguerrida. É muito brigada. Os caras vão entregar a vida contra o Grêmio, porque é contra o Grêmio. Um tricampeão de Libertadores, um pentacampeão de Copa do Brasil. Olha o que o Cruzeiro tá passando há 2 anos. Olha o que o Vasco passou ano passado. Não é assim. Tu não vai jogar uma Série B. Ah, não é mais aquela coisa, os times caíam e já era o campeão automático. Não, não vai ser mais assim. Então, o Grêmio tem que ter uma mentalidade de que todo jogo vai ser uma final, todo jogo tem que ser entrega, e o Douglas Costa tem que entrar nessa vibe. Nas primeiras que não mostrar essa vibe, vai ficar muito complicado a vida dele dentro da arena. Perfeito. O Henrique Raul colocou R$5 pra gente de superchat. Dá-lhe, meu. E disse, quanto a carta do DC foi um começo necessário, mas só terá nosso perdão quando readequar salários, largar a internet e começar a meter gol. Tamo junto, Pacholada. Acho que é bem por aí. Valeu, tá? Henrique. E tem aqui uma parte, eu já vou passar a palavra também pro Tainan, mas tem uma parte aqui da carta que eu achei muito curiosa, cara, que ele fala que ele não vai jogar em lugar nenhum. Aqui, ó. Deixei bem claro ao presidente, abre parênteses, através do meu agente, de que não jogarei em clube algum do Brasil que não seja o Grêmio. Não foi ele, foi não. A gente. Cara, quem sou eu pra polemizar a carta do Douglas Costa? Até postei, mas tem várias, até né? Postei no meu Twitter ontem que eu sou muito facinho nessas áreas, que eu li a carta e fiquei assim, ó, tá, meu, tá bom, tá, vamos lá. Vamos lá, tamo junto, sabe? Fiquei, vamos lá, Douglas, vamos jogar então essa bola. Só que ao mesmo tempo, cara, também é a nossa missão dar uma olhada com atenção pra essa carta e perceber, por exemplo, deixei bem claro ao presidente através do meu agente que não jogaria em clube algum do Brasil que não seja o Grêmio.
Não sei se tá muito clara essa conversa entre Douglas Costa e direção, porque ele já começa o próprio texto falando de erros da administração do Grêmio. Não vou nesse primeiro momento entrar no mérito da administração do Grêmio e a consequência de erros cometidos desde a minha vinda pra cá. Isso fica pra um segundo passo. Aí ele fala com o presidente, mas não é ele que fala, ele fala por meio do agente e tal. Então me parece que tá um pouco estremecido isso, que não tá muito clara a convivência entre Douglas Costa e a direção. E eu acho que isso tem que ser resolvido o mais rápido possível pra que a gente tenha um futuro melhor pra esse ano também. Acho que isso vai ser crucial pra que o nosso futuro seja bom pra esse 2022. Se não, me parece que vai ter umas picuinhas aí no meio. E isso me deixa um pouco assustado. Tainan, tu queria falar uma coisa muito forte antes, tu falou. É, eu tenho 5 pontos em relação a essa carta. Essa postagem do Douglas Costa. Tenho 5 pontos interessantes. Que eu julgo interessantes. Primeiro é onde ele fala o seguinte. Não vou nesse primeiro momento entrar no mérito da administração do Grêmio e a consequência de erros cometidos desde a minha vinda pra cá. Isso fica para um segundo papo nosso. O que ele quis dizer com isso? Ficou muito subjetivo isso. Ficou muita picuinha em relação que, entre, tipo assim, ó, entre ele e a direção. Agora eu vou jogar. Me parece assim, ó, agora eu vou jogar. Mas no momento de falar, eu vou falar. Sabe? É, mas assim... entende. Será que vai acontecer esse momento de falar? Que os guris são meio anarquistas também, né? Se falar alguma coisa e a gente comprar a ideia, já era. Então a gente fica nesse daí. A segunda coisa que ele fala... é o seguinte, me dei uma segunda oportunidade de demonstrar meu amor por esse time, camisa e torcida. E juntos vamos sair dessa com muito trabalho e união. Seguinte, Douglas Costa, tu vai readequar o teu salário? Tu vai ter comprometimento dentro de campo? Ele fala duas vezes em coisas que ele abriu mão, né? Que ele não pensa financeiramente, mas abriu mão de muita coisa pra estar aqui duas vezes. É, entendeu? Eu fico nesse questionamento, porque dizer que é gremista... tem que entender o estado que o Grêmio tá no momento. E no momento o Grêmio não consegue pagar a milha que ele recebia antes. Então vai ter que sentar e vai ter que negociar, meu velho. Prova que tu é gremista, então. Se tu é desse. Tá? Segunda coisa, sair contra a vontade. Eu acho que ninguém sai contra a vontade, né? Realmente. Ah, talvez aconteça. Não sei. Negociação, assim, não é só o jogador que manda, cara. Negociação, assim, acho que não é só o jogador, não. Ah, pelo amor de Deus, não é professor. Jogador, não. Não, eu acho que... jogador que sai contra a vontade, eu particularmente nunca vi. Mas, cara, a gente pensar até em jogadores que às vezes não tem mais espaço no time que ele tá, que é muito grande. Não tô falando que é o caso do Douglas Costa, tá? Sim. Tô só citando essa situação que tu trouxe. Às vezes tu tá no final de contrato, tu quer permanecer no clube, e o clube não te quer mais, aí tu vai pra um clube de menor escalão. Isso acontece com muita frequência, jogadores saírem do clube. É, entendeu? Tá. Faz sentido. Tu entendeu o meu ponto? Entendi. Cheguei a entender. Discordo? Sim, mas entendi. Tudo bem. E a outra coisa que eu queria falar é o seguinte, cara. Eu, desde que aconteceu todas as polêmicas do Douglas Costa, eu sempre queria que ele viesse a público e falasse. Pegasse o microfone, coletiva, pum, falasse. Ele falasse, tá? Temos um texto, temos uma carta. Me agrada? Não 100%. Não 100%. Então ele vai ter o meu apoio, mas não 100%. Então é o seguinte, Douglas Costa, agora é a prova final é tu dentro de campo, meu brother. Veste essa camisa aí, faz alguma coisa. Tem dois comentários aqui, o Luiz Felipe Silva Vila, Cortez não queria sair. E o João Pedro, como que sai contra a vontade, professor? Isso não existe. Eu concordo com o João Pedro. Vocês acham que o Michael queria sair do Grêmio? Aí eu vou ser polêmico. Vocês acham que o Grêmio... pesado. Mas é óbvio, mas saiu porque queria? Cara, é desculpa eu ser até um pouquinho... ser o jeito Mário Godoy de ser, porque eu sou meio grosso, você sabe disso. É óbvio que existe sair sem vontade. Claro. É eu óbvio. Consigo. Eu não consigo enxergar isso. Mas, claro, mas não, tu não precisa enxergar, Tainan. Acontece. Entendeu? Tu não precisa enxergar. O senhor Godoy! Vou dar outro exemplo. Em 2017, vocês acham que o Pedro Rocha queria sair do Grêmio? Ah, tem isso também. Quem era pra ter ido pro Spartak era o Luan. O Luan não quis sair, ficou. Aí ele viu a oportunidade, o Grêmio viu a oportunidade de fazer dinheiro, colocou o Pedro Rocha na jogada. Existe, e existe muito. Muito. Ou tu acha que o Guilherme Azevedo não queria estar no Grêmio? Foi emprestado. Cara, existe, cara, e muito isso. Não é só isso. Vontade do jogador pra essas existe coisas. Muito isso.
O exemplo do Maicon é muito forte. É muito forte. O exemplo do Maicon é muito forte, porque ele já deu declarações em podcasts, em outras entrevistas, dizendo que ele ainda não abriu todo o jogo. Não. Caixa preta do avião do Grêmio ainda não foi aberta. Não foi aberta. Podcast de Pachola. Vai ser no podcast da Pachola. Tá vindo, tá nascendo. Vai acontecer, né? Ah, eu tô só por acabar essa live pra gente fazer uma reunião. Tá, nós vamos fazer. Meu Deus. Nós vamos fazer acontecer. E é o seguinte, pessoal, pega a tua máscara e vem conhecer o primeiro Food Hall de Canoas, seguindo todos os protocolos de segurança, como o distanciamento das mesas, álcool em gel e capacidade reduzida. O Hub 23 é um lugar muito massa pra você tomar uma cervejinha e curtir uma gastronomia muito legal, com marcas tradicionais. Pra saber mais, vai lá no Instagram e segue @Hub23FoodHall. Também você pode seguir o Gremista Historiador Camisas, @GremistaHistoriadorCamisas no Instagram, vale muito a pena. KTO.com, te ajuda pra dar uma brincada e fazer os seus palpites. Quer saber mais? Chama lá no Insta da @KTO_Brasil. E quer comprar tua bebida preferida de maneira rápida, com economia, frete grátis, sem taxas e cancelamento de graça? Chegou a Sempre em Casa, o mais novo clube de assinatura da Ambev. Aqui embaixo tem o link especial da parceria com a Rádio Pachola. Oi? Eu falei assim, que o professor tá nos boicotando, ele tá tirando o volume do microfone. Ele desligou. Ele aprendeu com o César. Com o César, é que vocês estavam conversando ali, daí eu não queria atrapalhar vocês. Vai ver, eu vou travar os volumes tudo aí. Porque eu não queria atrapalhar vocês, desculpa. Mas aqui na descrição tem o link aqui da parceria Sempre em Casa com a Rádio Pachola. E seguindo nas nossas pautas do programa de hoje... Ronaldinho escreve carta e está voltando para o Grêmio. Informação. Tá bom. E vocês aceitariam? Ok. Tu aceitaria ele de volta se ele escreve uma carta? Bah, isso dá um podcast, né? Dá. Não é um programa de uma hora. É, 42 anos, Ronaldinho Gaúcho escreve carta e retorna ao Grêmio. Eu assino agora. Cara... É brincadeira, tá, gente? É o seguinte, gurizada. Pega essa champanhe, que elas ficam loucas. Tem que ir com o Ronaldinho, se vem que a gente é louca. Cê tá chapado aí, então levanta a mão. Vem que tá tudo liberado e eu tô de patrão. Xandão, pau! Mas respondendo a pergunta aí... Vai, pode. Matheus, por favor. Matheus, por favor. Pergunta ainda... Não, próxima volta, por favor. Maravilhoso. Até me engasguei, Já pegou o espírito do programa aqui, cara. Volta César Weiler, pelo amor de Deus. Seguinte, pessoal. Mas deram a ideia do Ronaldinho, já tem ali, ó. Eu apoio o R10 no meio. Ai, calma. Falando em meia, Benítez ganha camisa 8, revela admiração antiga e realiza sonho de atuar pelo Grêmio. Esse negócio do sonho de atuar pelo Grêmio é maravilhoso, né? Meia é apresentado oficialmente, fala sobre condição física e espera uma disputa sadia com Campaz no setor de criação de Mancini. Ainda que tenha recebido a camisa 8, Martin Benítez se considera um 10 clássico. Em apresentação oficial no Grêmio, na manhã dessa quarta-feira, o argentino deixou clara a idolatria por Messi, mas vibrou com a oportunidade de ser parceiro de Douglas Costa. E aí eu tenho duas aspas aqui de Benítez pra gente conversar a respeito. Primeiro, pode falar. Cara, eu não sei o que, é que tá acontecendo. Desculpa, prof. Eu tô rindo... Porque só agora apareceu na live a galera rindo da música que eu cantei ali do Ronaldinho. Ô meu, faz um minuto atrás, tá atrasado esse chat, tem aquela, né? Outra do Ronaldinho com o Safadão. Joga, né? O copo pro alto, vamos beber. Mas tem aquela do Safadão, que eles estão no Ceará, que é aquela... Meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Bora beber, que eu tô no Grêmio de novo. Aí começou os rolês aleatórios do Ronaldinho. É. Mas a melhor de todos, ele na Copa do Mundo. Ô meu, do nada. Pô, eu vendo a final. Foi muito assim, bom aqui. Tocando a tambor, não do nada. Ô meu, corta o bagulho, tá ele no tambor. Mas numa felicidade. E o sorrisão, né? E umas minas, né? Atrás. E eu pensei, o cara tá na Rússia. Não é a Copa no Brasil. O cara tocando tambor na Copa de 2018. É rolê aleatório. Gênio, é demais, rolê aleatório. Ele ganhou 1 milhão de euros pra fazer aquilo. Só é pra um fazer sério? Aquilo. Sério? Eu acho, né? Bah. Só pode. Achei que era uma informação. É o seguinte, trouxe duas aspas aqui do Benítez pra gente conversar, ditas por ele, obviamente, hoje na apresentação. Tá. O tempo me fez um 10 clássico. É muito difícil encontrar agora, né? Principalmente, desfruto mais de dar assistência do que fazer um gol. Boa. Gosto muito mais de dar assistência do que fazer um gol. E a outra, outro trecho que ele falou é o seguinte. É minha característica. Posso ser um anexo entre o volante e o atacante para chegar o mais rápido possível ao gol. Minha especialidade é fazer o time jogar. Presta tá, então... Minha especialidade é fazer o time jogar. Sou um meia. O treinador escolherá a melhor função pra mim. Estarei sempre à disposição.
Meu, então é o seguinte, Então é o seguinte, ele não vai fazer a posição do Lucas Silva. Não. Não. Em nenhum momento eu imaginei isso. Ele vai fazer a posição à frente deles. Sim. Do Thiago Santos e Lucas Silva. É essa a posição. Então a gente tá falando que nós temos hoje quatro jogadores nessa posição, então. Quem são os quatro? Esse era um dos pontos que eu queria trazer também. É. Porque ele tá. Porque o Benítez tá se colocando como 10 clássico. Exatamente. Se a gente vai pensar que o Grêmio vai ser um 4-2-3-1, como tava falando, ou 4-3-3, não importa, como tava fazendo nas últimas temporadas, ele vai ser esse 10 do meio. Né? Pode isso. Ter uma mudança de forma. A gente vem conversando sobre isso. Eu tô falando isso faz um mês. Eu acho eu que não quero, faz um mês. Faz um mês que eu tô falando aqui no Redação. Meu, vai começar 2022. Quem sabe o Mancini vem num 4-4-2 clássico, na humilde losango, aquela coisa, pá. Eu acho. Não, esse losango pode, quadrado no meio, eu até me emociono. Pode ter 2-6. Pode ter 2-6, cara. Aí tu pega o Benítez e o Campazzo, o Benítez e o. Até o Vila Sante vai mais adiantado, jogou adiantado aí no Grêmio. Então deixa eu fazer o seguinte, olha só. Sendo na volante, nossa enquete... Não é meia, mas ele pode jogar. Ó, rapidamente, na nossa enquete eu coloquei o seguinte no Twitter, tá? Benítez foi devidamente apresentado no Grêmio. Torcedor, você acha que o Benítez chega pra ser titular ou reserva? Simples assim. Por que que eu fiz isso? Por que eu fiz essa pergunta, tá? Porque na minha cabeça eu tava assim, ó. Tá, Benítez foi apresentado. Mas será que o Benítez vai jogar com o Campazzo? Será que vai jogar no lugar do Campazzo? Será que vai jogar com 4 no meio? Será que vai jogar com 3 no meio? Então 73% das pessoas querem ele de titular. E 26% querem ele de reserva. E aí eu quero perguntar isso pra vocês, quero começar pelo Matheus. Mas eu quero começar pelo Matheus perguntando, titular ou reserva e em qual formação, qual configuração de meio de campo é ideal pro Benítez jogar? Eu suspeito que o Grêmio não vai mudar de esquema. Eu suspeito. Mas me agrada muito a ideia. Deixando muito... claro que não é informação. Eu sempre falo, eu não tenho informação. É um pressentimento. É conjectura, né? Nós estamos trazendo uma possibilidade. Se eu falar uma palavra difícil, por favor, professor, tu me corrija ou não, atualize a galera, né? Se tu falar certa palavra difícil, não tem problema. É, o meu problema é que ele corrige sempre. Nunca corrigi. Ah, que tá mentiroso. Ah, começou a briga do casal. Começou. Vamos lá. Se ele eu tinha uma dúvida sobre a questão do 10 clássico, porque o 10 clássico no Brasil é um, o 10 clássico na Argentina é outro, e ele fala como sendo o 10 clássico da Argentina, o cara que é o engante, que ele chamava, o engante de engatar a volância, a defesa com o ataque. Então dentro dessa filosofia, ok, beleza, eu acho realmente que se a gente for pensar nas características dele, vai ser a melhor possibilidade, aquele cara que vai conectar os dois lados. Mas para ele conectar, ele precisa ter alguém de parceria, seja um outro meia junto com ele, e aí eu acho que o Campaz seria a melhor ideia, ou se o Grêmio vai jogar no 4-2-3-1, esses dois caras dos lados precisam encostar nele. Vide Douglas Costa e Ferreira, que eu suponho que dentro que o Grêmio tem hoje vão começar a titular essa temporada. Sim. Suponho. Mas a característica que eles têm é jogar muito abertos. Então teria que ter uma mudança de mentalidade desses caras. Mas eles são os caras que jogam abertos de pés trocados. Então a possibilidade de eles entrarem por dentro é muito grande com os laterais passando pela ponta. Com, por exemplo, o Orejuela, que é muito agudo, ele consegue puxar pela ponta. Douglas Costa entra pra dentro. O Orejuela puxa pela ponta e já tem mais um baita de um volume. O que eu imagino o 4-2-3-1 do Grêmio deveria ser assim. Na prática, no passado, até tu faz uma análise muito boa que mostra que o Grêmio joga completamente espaçado e não consegue aproximar. O Grêmio precisa começar a aproximar para esses mas caras de meio. Mas daí é característica, né? Exatamente. O 4-2-3-1 da Copa do Brasil que funcionou com o Renato, a gente... Cara, eu falo várias vezes aqui, algumas vezes eu sou vaiado por algumas pessoas, mas a maioria acaba até concordando. A gente tinha um jogador, cara, naquele time que era muito criticado até o jogo do Palmeiras e depois desabrochou e o Grêmio começou a jogar por música até a final, que era o Ramiro. O Ramirinho, velho, era a peça, não digo a principal peça do grupo porque eu não posso falar isso. Ele foi a peça final do quebra-cabeça. Mas ele era o cara que fazia a bola girar junto com o Maicon, velho. E o Douglas Costa, o Maestro Fador, ele vinha pra fazer o toque final, entendeu? Então se tu pegar os jogos de 2016 e analisar mais friamente, não olhar com olhos de saudosismo, porque dá saudade, óbvio, né? Mas tu olhar ali mais friamente e analisar os jogos, o Ramirinho, ele faz um papel muito, muito forte dentro daquele time. Então quando a gente tem dois jogadores muito abertos,
tu pega aí o Ferreirinha, vamos pegar os titulares de 2021, Ferreirinha, Douglas Costa, e depois do Douglas Costa a gente teve o Alisson também ali, extremamente abertos, pra gente também não cansar esses jogadores pra ter a proximidade com o meio campo. Meu, tu tem que ter jogador no meio campo que tenha a característica de flutuar nesse meio campo, chegar perto deles. Por que que a gente brigava tanto com o GPR? Bah, cara, o GPR tocava a bola lá na esquerda, ficava olhando, meu. Não ia junto. Era muito chato. Aí o Campazzo chegou, mudou, ele tocava a bola e pum, tava lá junto. Porque ele tem que estar junto na triangulação, nos lados, nas laterais. Movimentação, daqui a um pouco, né? Vai passar um lateral ali desmarcado, dá o tapa no fundo, tem cruzamento. Que é o que eu imagino que então você tá com o Orejuela, por exemplo. Né? Exatamente. Então, assim, tu tem que ter peça de movimentação no meio campo pra esse 4-2-3-1 funcionar. E eu tô falando isso em cima de um time do Grêmio que funcionou muito bem. Que foi o time que foi campeão da Copa do Brasil e engatou na Libertadores o mesmo esquema. Porque o Renato não mudou, né? Inclusive, o esquema ainda é o mesmo que o Renato tá aqui antes já com o Roger. Então, assim, as peças elas têm que encaixar pra esse dinamismo do 4-2-3-1 funcionar. Se não, meu, pode botar lá o Douglas Costa voando lá na ponta, que não vai funcionar. Mas tu mudaria o esquema, Matheus? Tu tava falando antes que gostava da ideia do Mário Godoy em relação a ter quatro jogadores no meio de campo. É que essa formatação, por exemplo, pode ser o losango ou pode ser um quadrado no meio com dois volantes e dois meias. Funcionaria muito bem. O problema é que eu acho que o Grêmio tem um excesso de atacantes ou pontas que não supririam isso. Por exemplo, dentro dessa formação, o Douglas Costa vai pra onde? Ele vai virar um atacante? Ele vai virar um meia? Qual que é o ponto aqui? Por isso que dentro... Sobra que... ou Douglas Costa ou Ferreira. Alguém é, entendeu? Como é não, que vai tirar Douglas Costa é banco nesse time, assim. É Ferreira e Diogo Souza. Meu Deus. É cara, não é meu Deus, só um pouquinho. Não, quem não, é que não, rendeu não. Mais de 21, mano? Não, okay. Eu concordo contigo, eu entendo. Mas é polêmico o que tá dizendo. Claro que é polêmico. É forte, entendeu? Claro que é. Mas, cara, se a gente vai... Claro, a gente tá aqui falando em cima de uma temporada de 2021, mas a gente não tá lá no CT vendo a pré-temporada. Sim. E tudo pode mudar. Por que que eu digo assim, ó, daqui a pouco o Mancini pode começar aí 2022 um 4-4-2... Quem sabe? A gente não sabe, não tá lá dentro. Mas se tu for fazer a comparação 2021, Ferreirinha, Douglas Costa, pra fazer parceria com o Diego Souza no 4-4-2, é Ferreirinha e Diego Souza, cara. O Douglas Costa não mostrou pra ser titular, velho. Eu vou falar uma coisa pra vocês, que vocês podem até discordar. E vocês podem discordar? Discordo. Vocês acham que o Douglas Costa não poderia fazer um falso 9 que nem o Luan fez em 2016? Cara, nunca não. Mostrou mas ele nada, não tem, mas aí ele não tem característica pra isso, sim, nada, absolutamente sim, mas nada. Aí ele não tem característica do Luan, meu, de carregar a bola. O Luan é carregador de bola, entendeu? Ele carrega muita bola. Mas o Douglas é acelerador de bola. E eu acho que pra um falso 9, e esse é o problema, o falso 9 é um cara que às vezes retém e cadencia mais o jogo. O Messi, quando era falso 9, não era o carregador de bola, ele era o facilitador da movimentação. Então deixa eu fazer de outra pergunta. E se o Campazzo for esse falso 9? Eu falei isso ano passado. Tu tá assistindo demais o programa Godoy, do ano passado. Mário Godoy. Tu tá assistindo demais. Eu falei ano passado, Campazzo de falso 9. Botar o Campazzo de falso 9, a gente conseguiria utilizar os dois pontas, Ferreirinha isso, e Douglas Costa. Isso tá além dos meus estudos táticos, tá? Eu preciso tentar entender melhor como funciona o falso 9. Mas eu não consigo ver o Campazzo com essa característica. Não sei, cara. A gente vai... ter que trabalhar, o Grêmio vai ter que trabalhar com o que tem no grupo. O Diego Souza é titular desse time, acabou. Não adianta a gente também ficar aqui, eu acho que tinha que ser assim. Ele vai ser titular. Deixa eu ser a voz da torcida. No 4... E o Elias? É o segundo reserva. Ponto. Acabou, segundo reserva e o Churin se ficar aí é o terceiro. Meu, é o Diego Souza titularíssimo desse time, não tenho dúvida disso. Agora, vai ser dupla num 4-4-2 ou vai ser trio? Pra ele ter os dois. Bom, se vai ser o trio, teoricamente é o mesmo trio que acabou a temporada 2021. Com certeza a grande dupla Souza e Douglas. Né? É isso aí. Partindo do pressuposto das contratações que o Grêmio fez, eu acho que o Grêmio não vai mudar de formação. Porque comprou um ponta, o Janderson não é segundo atacante, ele é ponta. Então eu acredito que o Grêmio já tá fazendo as contratações pontuais pra manter... essa formação tática do 4-2-3-1. É muito provável. É bem provável. Mas, contudo, todavia, entretanto, é um anseio da torcida um 4-4-2, raiz. Um losanguinho no meio e vambora. Pois é uma ânsia da torcida.
Mas a gente vai morrer abraçado nesse 4-2-3-1. O Grêmio... Não tô dizendo que não vai dar certo, tá, gente? Tem muita chance de dar certo. Muita chance. O Grêmio campeão da Copa do Brasil de 97 em cima do Flamengo era esse Grêmio aí, meu. 4-4-2, na humildeira e foi campeão. Ué, por que que não vai funcionar em 2022? Mas... Claro, eu não quero comparar 97, não é isso. Mas por que que não poderia funcionar um 4-4-2 na humildeira? Sendo aquele Grêmio, esse Grêmio, assim, ó, de pegar um Flamengo, Atlético Mineiro e o Palmeiras numa Copa do Brasil, isso é campeão, cara. Quem é que disse que o Grêmio ia ser campeão em 97? Vocês não lembram, vocês eram muito jovenzinhos. Sim. Vocês eram umas crianças, mas eu lembro. Em 97, o Brasil inteiro já dava o Flamengo como campeão, cara. Tu sabe... E a gente foi lá e cravou na bunda deles. Tu sabe com respeito, um, né? Que com respeito. Fez o que ele tive... Sabe uma coisa que eu vejo como... Me passei. O professor tá tentando demandar o problema. Me passei. Cara, desculpa, eu me passei, eu tô empolgado. Tô tomando vodka, que não é água. Vai meter um açúcar diferente no café do bar. Mas tu sabe que tem um jogador que pra mim faz toda a diferença, que poucas vezes é falado nesse time dos anos 90 do Grêmio, e que eu acho que fez toda a diferença para que o 4-4-2 tivesse também dado certo, cara, que é o Carlos Miguel. E ninguém fala do Carlos Miguel, cara. Ninguém fala. É só Paulo Nunes, Jardel, Paulo Nunes não, e centroavante. Não, vou te dizer. Daí 97 te... não, mas Paulo Nunes e centroavante. Agora os comentaristas mais táticos que a gente tem no Brasil e se analisam os times dos anos 90, hoje eles falam. Mas sim, na época ninguém era falava. Paulo Nunes e Jardel. Cara, e Paulo Nunes e Jardel, daí e tu Arce lembra do Arce. Aí isso. Tu lembra do Dinho quebrando todo mundo. Mas, cara, pouco se fala do Carlos Miguel e o que tinha de bola no pé esse cara, movimentação, abria do lado esquerdo, abria do lado direito. Ele era é o Ramiro da década de 90. Esse cara aqui. Peraí. Não, pá. Aumenta a trilha que foi forte. Aumenta a trilha. Pra mim deu. Bom, o Mário tá muito feliz. Tiro! Não, pera aí. O Mário tá muito feliz, cara. Que isso? O Mário tá parecendo o Dinho nos 90. Não tinha medo de dar carrinho. Dar carrinho, Deus e mundo. Sabe o que é? Eu falei isso, sabe por quê? É óbvio que não tem comparação, claro. Carlos Miguel e Ramiro. Cara, não é que não tem comparação. Os dois são campeão da Copa do Brasil, os dois são campeão da Libertadores. Tá? Mas olha só. Deixa eu falar. Vocês, calma aí na live, meu, deixa eu falar. Para de me criticar, deixa eu falar. Pô, vocês não esperam nem tomar um gole de água, meu. Água. O que eu quero falar em cima do comentário do prof é o seguinte, cara. Que o Carlos Miguel, ele é pouco falado porque a Jardel, Paulo Nunes, Arce e o Adilson, o Derlei. Eu quero dizer que é a mesma coisa do Ramiro, porque a galera não lembra do Ramiro de 2016 e 2017, velho. E ele é uma peça muito importante naquele funcionamento do time. Sim. Agora, é óbvio que o Carlos Miguel tá numa prateleira bem acima do Ramiro. Mas, porém, contudo, entretanto, todavia, os títulos que o Carlos Miguel tem, o Ramiro só não tem o brasileiro. Ele tem todos. Posso te contar? O Ramiro tem todos. Tem Gauchão, tem Copa do Brasil, tem Libertadores. Mas o Carlos Miguel Recopa. Vai pra seleção brasileira depois ainda. Mas é que tá. Ok, mas né, ele tem os mesmos títulos. Eu vou contra. Não riam tanto da minha cara, vocês nem eram nascidos! Vocês não eram nascidos, seus piá! Vai, Matheus. Vagabundos! Contrapõe, Matheus. Eu só queria contar. Eu entendi o que o Mário disse, eu acho que ele só disse o nome errado. Não é o Carlos Miguel, esse cara era o Arilson. Era o Arilson. Mas o Arilson em 97 tava no Inter. O que acontece? O Ramiro não era o armador. O Ramiro era o cara que encostava, que facilitava, que conectava o time. O cara que era armador em 2016 era o Douglas, em 2017 era o Luan. Aí que fazia muito mais sentido a função do Carlos Miguel. O cara com o Luan faz um pouco diferente, porque o Luan encosta muito mais na área, ele consegue ser muito mais atacante. Mas o facilitador, esse cara do meio, que ajudava a encostar, que aproximava dos volantes e tal, esse cara começa com o Arilson, até o Emerson faz um tempo depois que o Emerson... Tá, mas nós estamos falando de 95. 95, 96, 97. Não, o Arilson foi pro Inter, irmão. O Grêmio faz. O Paulo Nunes faz o gol de bicicleta do Inter, o Arilson tá jogando na volância do Inter. Ô, Mário, o Gui não. Tu não era nascido, cara. Eu já era. Ah, mas eu lembro do time. Eu já era. Eu não lembro. Não, o Arilson tava no Inter. Não, ele não tava nascido, no Grêmio. Sim, não era da assim, ele tava no Inter. Eu tava no Gui na atividade, Mário botou assim, ó. Mário não é mais o mesmo após a live com o Farid.
Ah, tomou gimo, né, meu? Ah, vou deixar um beijão pro Farid, que é um querido, velho. Farid, vem aqui no Redação, cara. Responde meu WhatsApp, pelo amor de Deus, Farid. Farido, olha só, é o seguinte, gurizada. Seguindo aqui na nossa pauta, Jean-Pierre recebe proposta de clube da Turquia e negócio com o Atlético Paranaense esfria. Meio campista não está nos planos do Grêmio para a temporada e deve ser emprestado ao futebol turco. O Mia Jean-Pierre, que estava próximo de acertar a saída para o Atlético Paranaense, por empréstimo recebeu uma proposta de um clube da Turquia que não se sabe ainda qual é e provavelmente vai ir, então, para a Europa para jogar. E aí existem algumas suposições, tá? Foi noticiado Galatasaray, Giresunspor, esses times terminam com por, assim, que tem muitos lá na Turquia, mas não se sabe oficialmente qual é o time que vai o Jean-Pierre, mas pode ter melado esse negócio com o Atlético Paranaense, ô Mário Godoy. Cara, jogar lá na Turquia não é moleza, mano. Não é moleza. E se ele pegar um time aí de primeiro ou segundo escalão de lá, se ele não jogar, meu... Os caras da torcida lá não dão, meu... Não tem choro lá, velho. Lá os caras da torcida cobram tanto quanto nós. Os turcos são malucos, né? O Felipe Melo sofreu muito. É muito diferente do que ele para o Alavés, que ele tava fechando antes. Ah, aí é mais... Muito diferente, é outra conversa. Que nem o Mário disse, é outra conversa. Lá é foda, mano. Lá na Turquia não é barbada, velho. É que assim, ó, lá é meio 8,80, né, meu? Ou tu vira rei, que nem o Jardel tipo, que nem o Alex. Entendeu? Ou senão tu é odiado, velho. Porque os caras não têm... Eu já trabalhei com turco, né, meu? Quando eu morei na Irlanda, eu trabalhei com polonês, com turco. É do jeito deles, cara. É a personalidade dos caras, entendeu? Aí tu imagina um torcedor que tem mais a paixão. Olha o GPX, se cuide, mano. Ele vai ter que jogar o que não jogou aqui, vai ter que jogar lá. Perfeito. 2h26. Temos 200 likes, tu viu, Mário Godoy? Eu falei tá que fraco. Eu não ia ficar pedindo, né? Tá, eu tô aqui pagando mico com minhas bobagens, os caras não estão dando eu like, né, eu falei que eu não ia pedir like, mas a galera tem que ajudar aí. Então é o seguinte, a nossa meta é de 500, tá? Mas vocês podem agora dar um tirão. Vamos chegar em 300 likes aí, que nos ajuda demais na divulgação do nosso trabalho. Até por aqui, porque tá, vai ter o podcast da rádio, né? Vai ter o podcast da rádio. Vai ter, né? E nós vamos conversar sobre isso. Tem depois. A lista de convidados. Vai ter o Farido? Óbvio que vai ter o Farido. Vou chamar o Farido. Vai ter o Farido, vai ter o Maicon. Vai ter o Maicon. Aliás, desde outubro do ano passado, eu já tinha falado com a assessoria dele, do nosso podcast. O Maicon já sinalizou, né? O Maicon já tinha sinalizado. Cara, a gente tá dando spoiler pra vocês aqui, tá? Isso é verdade, não é mentira. É só fechar a agenda. Mas a gente precisa muito do apoio de vocês que gostam da gente. Tem que ter um engajamento. Engajamento. Seguinte, ó. Seguindo nas nossas pautas por aqui, tem mais duas pautas pra gente poder encerrar o programa, 2h27. Vamos passar um pouquinho das duas. Eu tomei Gimo no almoço. Tomou. Inclusive, Gimo podia patrocinar a gente aqui, né? Qualidade comprovada. Alô, Gimo. Alô. Quem é que tem o contato Gimo da Gimo? Ah, não, esse é Ambev. Hã? Quem é que tem o contato da Gimo? É só o Farid. ele é só o Farid. É só o Farid. Tá, é só o Farid. Seguinte, cara, saiu uma notícia essa semana. Panathinaikos da Grécia faz consulta por Lucas Silva do Grêmio. Ah, não. Segundo a apuração da reportagem da TNT Sports, clube grego realizou ligações para saber sobre os... Desculpem. Sobre os valores Bebe do água, volante. Prof. Eu tô bebendo muita água, olha só. Esse aqui é o meu terceiro litro. mijadeira forte. Para saber sobre os valores do volante por uma possível contratação, mas ainda não apresentou proposta oficial. Lucas Silva chegou ao Grêmio em 2020, após o rebaixamento com o Cruzeiro, clube onde obteve maior destaque na carreira. Ao todo foram 106 partidas disputadas até aqui com a camisa tricolor, com 4 gols marcados e outras 4 assistências. É o Lucas Silva interessando aí ao futebol da Grécia, Tainã. Não vão levar o cabelo de Renato de 83. Não vão levar. Bota na live aí, palminha, gurizada. Todo mundo aí, ó. Todo mundo. Ah, se essa aí não for boa, pelo amor de Deus, tô maluco. Mas assim, ó, ou é o cabelo do Renato de 83 ou é Bidiz, né? Pô, meu. Mas, ô, Mário, bota ele. Open English. É. Alô, alô, Wizard. Professores, 24 horas por dia. Olha só. Chama o WhatsApp, chama o Flávio Augusto pra patrocinar a gente. Será que ele tem dinheiro? Será? Será? O Lucas Silva tá a cara do Tcheco com o cabelo do Renato. Meu, juro. É igualzinho. Tá a cara do Tcheco comemorando o gol no Grêmio, sempre chorando. Essa comparação foi longe. Mas, meu, se pegar o Lucas Silva... longe, mas... Essa se foi... botar o Lucas Silva e meter um aqui, ó, ele fica igual à estátua. Igual à estátua do Renato. Mas falando sério agora,
Eu acho que o Lucas Silva é um jogador que se tornou importante no final da temporada, tá? Ele não tava jogando muita bola. E ali, quando o Grêmio tava começando a precisar de resultados, ele meio que assumiu uma liderança e uma responsa também, né? Que alguns jogadores não assumiram. Então ele se tornou importante. Até acho que ele deve ser o titular a partir desse começo de temporada. Então, por mim, eu não aceitava. Porém, contudo, todavia, entretanto, aparentemente a direção do Grêmio quer dinheiro. Se os caras estão oferecendo, eles vão negociar. Se negociar, é capaz de ir. Mas eu não queria o Lucas Silva fora do Grêmio, não. Agora, não. A tua linha de raciocínio, ela tá muito certa, mas eu tenho minhas dúvidas pelo seguinte, cara. O Lucas Silva, na temporada 2021, ele tem dois momentos, né? Ele tem aquele momento antes de chegar o Filipão, e o Filipão chega, ele desabrocha e vai bem com o Filipão. Aí que sai o Filipão, ele decai. Antes de sair do Filipão, antes da saída do Filipão, ele dá uma decaída. Só que aí, quando chega o Wagner Mancini, meu, ele assume, entendeu? O meio-campo ali é dele. Então a importância do Lucas Silva pra temporada 2022, ela é bem grande. E aí só dinheiro não pode ser tudo, na minha opinião. E eu acho que essa ponderação nessa balança de negociar ou não negociar com esse, qual é o nome do clube mesmo? Paratinaikos. Eu acho que vai pesar bastante, porque, cara, eu vou falar pra vocês, eu acho que o Lucas Silva vai fazer falta se não tiver no time 2022. Cutelaria forja de festa. O Lucas Silva não vai, ele é bonito só aqui, mas pro lado da Irlanda do Norte ele não representa. Capu! Caraca, Mateus, mandou muito bem. Sobre o Lucas Silva, por favor, Matheus. Eu ia seguir a linha de raciocínio Tainan, porque eu concordo muito. Eu acredito que o Grêmio vai vender. Porque vai chegar se chegar uma proposta de 2 milhas de euro pra cima, o Grêmio vai brilhar o olho e vai vender. O Grêmio precisa de dinheiro essa temporada e talvez precise fazer caixa em alguns caras. Um outro exemplo que pensaram, um cara que pode fazer caixa, que já teve conversa de proposta, foi o Jonathan Robert. Uns caras que estão chegando, Jonathan Robert, pode perder o espaço e pode ser um dos caras que vão embora com essa ideia de, ok, vamos tentar achar uma grana aqui com os caras, vamos tentar alguém que pague uma nota aqui pra gente ter dinheiro pra poder bancar essa Série B, já que nós tomamos esse rombo. Eu gosto do Lucas Silva, eu gosto da funcionalidade do Lucas Silva. Ele teve um tempo que tentou jogar de primeiro volante, teve alguns bons jogos, mas na maioria não fez. Ali do meio pro final começou a funcionar. Minha pergunta é, ele começou a funcionar porque ele evoluiu dentro do time ou porque o resto do time retrocedeu e aí meio que se equivaleu e ele começou a jogar bem? Eu queria, na verdade, que eles trocassem a foto do Lucas Silva e botassem a foto do Thiago Santos e mandassem pra Grécia dizendo assim, ó, tá aqui o Lucas Silva de vocês, pode ir um breja bar. Esse era meu desejo. Mas nem tudo nessa vida são flores, né? Perfeito. 2:32, mais uma informação aqui importante pra gente poder fechar essa redação Pachola, que tá realmente muito legal. Se você tá gostando, deixa o like na nossa transmissão. Cara, tu falou antes da... Eu tomei água, né? Eu quero encerrar o programa desde as 2:05, mais ou menos, cara. Eu tô dançando aqui na cadeira, mas... Tá time? Eu tô. O professor vai fazer xixi ao vivo. Eu tô aqui, assim, ó. Tá dançando uma lambada violenta. Informação disso. É um homem de 1,90m e a bexiga do tamanho de uma criança de 1 metro de altura. Eu tô tomando muita água, cara. Eu tenho que emagrecer também. Tô muito pesado. Tu já fez o primeiro teste do Blazer? Não teste. Ainda não fez a prova. Eu não fiz uma prova de como é que ele vai cair, mas eu de escolha de cor, essas coisas. Ah, isso, mas botá-lo, não botou. Botei pra ver a cor, assim. Mas não, tu botou. Entendeu? Ah, que massa. Imagina esse cara, meu, de terno. Diferenciado, né? Já é diferenciado de professor, tem mais gente de terno. Meu Deus, acho que eu vou sonhar com o professor essa noite. vamos acabar esse programa. Tá, eu tô falando muita merda hoje. Eu preciso da última pauta aqui, ó. Informação de César Cidade Dias. Na imprensa argentina, há notícias de que o San Lorenzo fez proposta de 2 anos para o Churin. Diego Churin. A proposta está na mesa da direção gremista, mas tem um entrave. O salário é altíssimo. São cerca de R$400 mil mensais. O San Lorenzo não tem como pagar isso. Mas percebam como o salário é alto do Churin, cara. O Grêmio teria que rescindir o contrato com o Churin, continuar pagando aí umas parcelas tipo com o Alisson, assim, pra que ele possa acertar com o San Lorenzo. Aí no final do dia de ontem, a Fabiola Tilly, nossa repórter aqui da Rádio Pachola, entrou em contato com o empresário do jogador, que confirmou que existe sim essa negociação, tem a proposta, mas disse que o negócio não tá indo adiante justamente por causa dos entraves.
Quanto que é esse salário? Tem informação? R$400 mil. O Turin ganha R$400 mil. O Turin está desde 2020 ganhando R$400 mil e jogou 11 jogos nesses dois anos. Aí é... É. É, essa frase, essa aspas foi bem forte. Não, cara! Essas aspas foi bem forte. Eu não o conheço. Gostaria de conhecer, porque deve ser um cara gente boa demais. Porque, meu Deus do céu, o grupo inteiro, ele fez um gol, todo mundo foi lá abraçar ele. Ele deve ser um cara incrível. 400 conto, mano? Não, sério? O que que é pior? Meu, 400 mil reais, cara, o cara jogou 11 jogos, eu acho, em dois anos. Nem sei, tô chutando. É que tu sabe qual é o problema? É que o salário dele... Deus, o salário dele em contrato é em dólar. Ele ganha US$80 mil. E aí tu vai fazer a conversão... Vai dar uns 400 e pouco. 400, 500. A gente, com o passar do tempo... Vai quase 500. Com o passar do tempo a gente vai pegando as coisas, né, meu? Porque até então não se sabia exatamente o salário dele. Era algo... Era algo mais escondido, assim, né? Não era tão... Bah, ô, mano... 24 meses de 400. Deve ser legal, né? Ah, eu ia adorar. Eu queria uma vez só 400. A minha pergunta é... Pô, tem que jogar aqui ali na cena, na Mega. Ah, me ajudava muito. Tem casamento pra fazer esse ano. Casar, um salário desses já me ajudava. Eu, segundo informações de bastidor, eu vou ser convidado. Eu tenho que comprar presente, né? Tem. Ah, é. Tem. Caramba. Ah, tem. Ô, Romildo! Romildo, seguinte, ó. Presidente Romildo, só uma parcela aqui pra Rádio Pachola de 400. É só o que eu te peço. Já que a galera, tem uma galera na internet que fala que a rádio ganha dinheiro do Grêmio, então deposita logo pra nós aqui, irmão. Isso. Nós já estamos sofrendo ataque com esses papos aí, já deposita e tá tudo certo. Ah, justamente por isso que o César está em Punta Cana. É uma brincadeira, tá? Eu vou falar porque precisa desenhar às vezes. Eu tô brincando. É por isso que o César tá passando férias em Punta Cana, né? Com dinheiro do clube. Maldivas, ele mandou mensagem ontem. Matheus Topiazzo, Turin. Eu não sei o que é pior, se é o Turin ganhando 400 ou o Everton sem bolinha ganhando 500. Nossa. Isso sim me preocupa. E o Luiz Fernando? Tá, não vamos falar mais sobre isso. E essa trinca? É. E essa trinca? E já jogaram junto, isso que é pior. Dá pra fazer outro de ataque, já jogaram junto, isso que é pior. Dá pra fazer outro de ataque, né? Quase que uma milha e meia em três naba. Exato. É complicado, cara. Cara, eu acho que assim, ele não ia ter espaço esse ano. O Elias tá subindo e tá... tirando totalmente o espaço dele, o Diego Souza renovou. Cara, beijo e abraço. Não tem muita conversa nessa situação. O que tem que ver é que daqui a pouco vai ter que fazer uma composição, entendeu? Tipo, daqui a pouco, vamos pagar, sei lá, 150 e os caras pagam o resto. Cara, não sei. Mas vão ter que achar uma composição que seja benéfica também pro Grêmio. Tem que pensar também do lado do Grêmio. Não adianta só dar um... eu pago 70% aí. Tá? O desfoque é grande. 200 mil reais. Isso em dólar é 70 e poucos mil dólares, eu acho, né? Não. Menos, né? Menos. 50. Se 400... Se ele tá ganhando, não, menos 80, ainda. 45 400, mil dólares. Coisa, 40 mil dólares. 40 e 45. Isso aí é um valor plausível pro São Lourenço pra pagar? Porque seria... Pro Grêmio já fica interessante um meio a meio. Tu sabe o que é o pior? O São Lourenço não vai disputar nenhuma competição continental esse ano. Ah, então não, o valor vai pagar, que, não vai ter grana. Então o valor de dólar... E eles são um dos cinco grandes, mas não são a principal camisa. Não. Tem toda uma situação financeira que... Não vai ter grana. Que vai pro River... Não sei se vai ter essa grana. Esse que é o problema. Não vai ter. Porque eu imaginei isso, tá? Uma composição assim, ó. O Grêmio paga 200, o São Lourenço assume 200 e meio a meio. Eu duvido que o São Lourenço fica com 70% salário dele. Não. São Lourenço é um grande clube da Argentina, mas não tem essa estofo todo de grana, meu. Tainan tá se rindo ali. Fala, Tainan. Tá, meu, é que é assim, cara. Eu acho o Churin muito carisma, entendeu? Ah, para. Então tira do bolso 400 pau e paga o carisma dele. Calma, cara. Para. Ele é carisma. Vamos chamar o Churin no podcast também. Ele é carisma, legal. Pô, não tem jeito. Para. Ele é para. Carisma. Mas é realmente... Próxima entrevista de emprego aqui, tu vai estar junto ali, tu vai contratar pelo carisma. Ué, mas eu não tô aqui por causa disso? Não, tu tá aqui porque tu tem condições, tu tá aqui não porque tu é carismático. Meu, eu tenho condição. Grita no gé. Bah, respaldo do chefe, hein? Respaldo, não tem jeito. Vou moldurar esse vídeo aqui, ó. Pega tua máscara e vem conhecer o primeiro Food Hall de Canoas, seguindo todos os protocolos de segurança, como distanciamento das mesas, álcool em gel e capacidade reduzida. O Hub 23, lugar muito massa pra você tomar uma cervejinha e curtir uma gastronomia muito legal com marcas tradicionais. Pra saber mais, vai lá no... Segue aí, segue. Baixar o volume do meu arroba Hub 23 Food Hall. Segue também o... Ele vai mijar, é sério?
Ele vai se mijar ao vivo. Ele tá falando muito rápido, tá louco pra acabar o programa. Gremista Historiador Camisas. Gremista Historiador Camisas. Sigam lá no Instagram. KTO.com. Te registra lá pra dar uma brincada e fazer os teus palpites. Quer saber mais? Chama lá no Insta da @KTO_Brasil e usa o promo code Pachola, tá? E quer comprar tua bebida preferida de maneira rápida com economia, frete grátis, sem taxas e cancelamento de graça? Chegou a Sempre em Casa, o mais novo clube de assinatura da Ambev. Aqui embaixo tem um link especial na descrição. Tá certo, Guizão? A bexiga não explodiu agora. Tem um superchat que é agora do Guilherme. Ele tá dando um salve de Tóquio, na China. Qual é o nome dele? Peraí, eu fiquei confuso. Se ele tá na China ou tá no Japão. Não, mas lê o nome dele. Lê o nome dele. Só Capim. Não, Guilherme. O nome dele é Guilherme. E o resto? Não, mas eu não vou falar essa porra aqui, né, irmão? Tá me tirando? É isso que ele quer, cara. Tá, eu vou falar, Guilherme, só capim canela. É, esse é o Guilherme. Ele tá tentando. Em algum momento ele vai conseguir, cara. Pô, mano, eu tô na internet desde 2013 que eu trabalho. Calma, né? 34 anos de jornalismo, não é assim pra me pegar. Em todos esses anos nessa indústria vital... E tudo isso acontecendo e a bexiga do professor... Pelo amor de Deus! Me libera! Eu quero! Último registro aqui, ó. O professor tá assim na cadeira, assim, ó. Eu tô mexendo as pernas. Dançando aqui, ó. Último registro importante, gurizada. Tem dois aniversariantes hoje, 12 de janeiro. Sabe quem é que tá de aniversário? Vitor Bobsin, 21 anos de idade. Parabéns. E Paulo Vitor. Feliz aniversário. Meu Deus do céu. Cara, 34 anos de jornalismo. Tive a oportunidade de conhecer o Paulo Vitor. Ele veio na Rádio Pachola em 2018. E um cara ímpar, gente finíssima. Claro que no Grêmio, infelizmente, ele não conseguiu corresponder como a gente esperava, né? Mas um cara sensacional. E deixar registrado aqui, velho, que ele é um dos jogadores que sofreu tanta crítica e nunca respondeu à torcida. Bom ponto. Jamais. E agora acrescentando... Até hoje, ele ajuda as gurias lá, que faz parte do núcleo da geral, das meninas. Todo mês, ele deposita um valor. Não era pra falar, mas eu vou falar. Vou falar porque ele não tá mais no Grêmio. Ele deposita um valor pra ajudar lá a comunidade do Maitá, da Vila Farrapos. Então, ele ajuda, ele tem também no Rio de Janeiro. Um cara incrível, que apanhou tanto e nunca respondeu. Esse é um exemplo, né? Parabéns. É um exemplo de profissional que no futebol não agregou tanto ao Grêmio, mas como pessoa, como ser humano, é incrível. Perfeito. Tainan, gostou do programa de hoje? Cara, eu ainda estou rindo da sua bexiga. Ah, que bom. Mas, cara, o programa foi muito bom. Foi muito engraçado. E bem informativo, tá? Eu gostei. Bastante coisa hoje. O programa foi bem legal mesmo, cara. Gostou, Mário? Não. Tá bom. Tu volta amanhã? Não volto. Voltarei. Matheus Dalpiaz, cara, meu grande amigo, comentarista da FGF TV, também da Zeca Rádio. Cara, gostou de participar hoje, tô muito feliz de estar aqui, cara. Eu que tô muito feliz de poder estar participando aqui, poder estar também trocando ideia, trocando informação com vocês. Cara, muito obrigado. Tô sempre à disposição, se quiser, convide, a gente se organiza e vem. E, cara, vamos tentar não sofrer esse ano, né? Bah. Mas é difícil, eu sei. Mas vamos tentar. Complicado. Então é isso aí, gurizada. Vocês podem ser membros aqui da Rádio Pachola também, Gauchão, Copa do Brasil, Libertadores. Pode nos seguir nas redes sociais também. Qual é o teu Instagram? @mateus.dalpiaz. Mateus.dalpiaz, aquele com Mário. Z? Dalpiaz. Com Z. Aquele Mário, segue o Tainan, LZF Macedo, pode seguir a gente também aí nas redes sociais. Fiquem atentos nas redes sociais. Posso dar um adendo rapidão? Também, claro. Avisar a galera pra se inscrever no canal Central Multicast. Muito boa. Cara, eu tô... Puta, velho, meu celular tá carregando. O Fabrício... Vocês conhecem o Fabrício Verdun? Claro. O Fabrício Verdun... Gremistão, né? Velho, tá o caramba. Fabrício Verdun, ele mandou áudio pro Moacir, que tem programa com a gente aqui, que é o Por Trás das Medalhas, que é um programa que trata do mundo das lutas, esportes radicais, lifestyle e tal. Mandou áudio pro Moacir perguntando... Quando que eu vou estar no teu programa? E aí tu sabe que o estúdio do Central Multicast é 5 passos aqui da rádio, aqui, né? Ó. E dele pra vir aqui é 2 toques. Perfeito. Então assim, Queremos. Velho, eu só pedi pra galera, meu, te inscreve lá no canal Central Multicast.
Também tá no Instagram Central Multicast, é um conteúdo novo. É um projeto meu e do meu sócio, o Tad Moura, dentro do Central. Modéstia à parte, tá muito massa, tem muita coisa legal. Te inscreve lá, velho, e divulga, ajuda nós aí. Valeu. É isso aí, te inscreve lá, tô começando a suar aqui, pelo amor de Deus, terminou esse programa. Se inscreva no canal da Rádio Pachola, seja membro. Hoje tem Papo Pachola das 8 às 9. Amanhã tem Redação Pachola novamente, à 1h30. A gente aguarda vocês. Muito obrigado pela audiência de todos, deixa o like. Vocês são demais. Falou, obrigado. Tchau. Mija, mija, mija. Somos a Rádio Pachola, a maior web rádio independente do sul do Brasil. Oferecemos uma cobertura com profissionalismo, seriedade, mas acima de tudo, muito amor à camisa. Estamos com o Grêmio aonde o Grêmio estiver, celebrando a sua história e acompanhando os novos desafios. Nosso trabalho é repercutido na imprensa esportiva nacional e contamos muito com o apoio do Povo Azul. Diariamente, levamos informação a mais de 400 mil seguidores na web, distribuídos em 6 diferentes canais. Todos os meses, a Pachola alcança um público crescente, engajado e fiel, mais de 30 milhões de vezes. Com a web, levamos o Grêmio para os 5 cantos do planeta e temos muito orgulho e paixão pelo nosso trabalho. Já pensou em valorizar a tua marca na nossa programação e ter acesso a esse universo de seguidores? Vamos construir juntos uma solução para o teu negócio?